Bom dia, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais um dia de palestra da Semana Acadêmica. É, hoje, nós estamos é, quase finalizando né, a nossa Semana Acadêmica, então é, a gente vai começar agradecendo aos nossos patrocinadores. Vou compartilhar aqui com vocês. Só um minutinho. É, queremos agradecer a Agromaster. Está aparecendo aí a Aline? Só um minutinho. Queremos agradecer a Agromaster, Comércio e Representação de Produtos Agrícolas contacta consultoria e assessoramento de registros e produtos agrícolas, Prospera Consultoria Agroambiental, projetos produtivos e licenciamento ambiental, Forplante Agrícola, fertilizantes especiais e adjuvantes para maior produtividade da sua lavoura, Vegetal Agronegócios, distribuidora de insumos agrícolas para hortaliças e cereais, Agrivale, plataforma de bioinsumos agrícolas para soluções transformadoras e sustentáveis vetinil produtos veterinários de qualidade a preços compatíveis no mercado Campo Verde comércio agrícola e representações limitadas servo seguro corretora especializada em seguros de animais e outros Hospital Veterinário de Braslândia exames laboratoriais clínicos banho e Tosa, Produtiva Sementes, há mais de 30 anos produzindo sementes de alta tecnologia, Santé Laboratório Veterinário, exames laboratoriais e análises clínicas para seu PET, Botopharma, especializada em suplementos e medicamentos e reprodução animal. E agora nós vamos é, convidar, vou apresentar para vocês o nosso palestrante de hoje que é o doutor Fábio Faleiro, ele é chefe adjunto de transferência de tecnologia e pesquisador da Embrapa Cerrados, técnico agropecuário pela Central de Ensino e Desenvolvimento Agrário Florestal, engenheiro agrônomo pela Universidade Federal de Viçosa, mestre e doutor em genética e melhoramento pela Universidade Federal de Viçosa, Pós-doutor em genética e biotecnologia pela University of Florida, nos Estados Unidos. Trabalhou no centro de pesquisa do CACAU como pesquisador e coordenador do laboratório de biotecnologia. Atualmente é chefe adjunto de transferência de tecnologia e pesquisador da Embrapa Cerrados. E atua como professor credenciado no curso de pós-graduação em agronomia pela UNB. E colaborador em outras universidades. Atua nas áreas de biotecnologia, genética e melhoramento, principalmente de maracujá, pitaia, estévia e espécies frutíferas nativas do Cerrado. O tema de hoje é transferência de tecnologia na Embrapa. Doutor Fábio, a palavra está com você. Muito obrigado, Nathani, pela apresentação. Agradeço também a comissão organizadora por esse honroso convite de estar com vocês aqui hoje. Hein? Falando desse tema, da transferência de tecnologia na Embrapa. Então, já vou subir a apresentação, para a gente começar a apresentar. Então, a comissão pediu que eu falasse com vocês sobre a transferência de tecnologia na Embrapa. Então, é, aqui está um, um sumário do que eu quero falar para vocês nesses 40, 50 minutos, né? É, primeiro falar da Embrapa e o Sistema Nacional de Pesquisa Agropecuária. Então, a Embrapa é uma empresa de pesquisa, né? Mas a transferência de tecnologia faz parte das ações da Embrapa por meio de alianças ou parcerias estratégicas. Então, comentar com vocês como que a Embrapa está inserida nesse Sistema Nacional de Pesquisa. Aí, dentro da Embrapa, comentar um pouquinho das diretrizes e as estratégias que a Embrapa utiliza, né? Para realizar a transferência de tecnologia. É... Vou falar um pouquinho da importância da ciência, da transferência de tecnologia e também da agricultura brasileira dentro desse cenário do agronegócio é, tão pujante no Brasil. Então, comentar um pouquinho como que foi é, esse crescimento né, da agricultura, da agropecuária no Brasil. É, vou comentar um pouquinho da inovação como objetivo final das ações de pesquisa e desenvolvimento e transferência de tecnologia. Então, o que a gente quer com a pesquisa, o desenvolvimento e a transferência é a inovação, que é o objetivo principal ou finalístico né, de todas as ações que a Embrapa realiza, hein, e juntamente com seus parceiros. Né? Vou comentar alguns exemplos de tecnologias, de inovação é, que foram para essa transformação do Brasil, né, de um importador de alimentos na década de 70, para um, maior, um dos maiores exportadores, né, o segundo maior exportador, terceiro, do mundo então comentar um pouquinho essa evolução é, hoje nós temos um grande desafio na pesquisa na transferência que é buscar um equilíbrio né entre o agronegócio a sociedade os recursos na uso racional dos recursos naturais então quero comentar um pouquinho sobre essas perspectivas né de, de inovação e transferência dentro dessa dentro dessa linha e por último alguns desafios da transferência de tecnologia no Brasil né? então é Vai ser esse roteiro aqui que a gente vai estar comentando com vocês. Então, o primeiro tópico aqui é a Embrapa né, e o Sistema Nacional de Pesquisa Agropecuária. Esse Sistema Nacional de Pesquisa envolve né, as empresas privadas, envolve organizações públicas de pesquisa agropecuária, as instituições públicas é, de pesquisa, universidades públicas e privadas, os organismos. Financiadores, CNPq, FINEP, CAPES, as FAPs, né, é, dentro de cada unidade da federação, e a Embrapa, é, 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 como líder desse, desse sistema nacional, é, coordena né, o sistema nacional de pesquisa, mas envolve então todas essas parcerias públicas é, e privadas quando a gente pensa no, na pesquisa agropecuária. Um país que tem a agropecuária como principal motor né, da economia também tem que ter umas instituições de pesquisa fortes, né, porque a gente sabe que cada ano surgem desafios novos é, dentro é, do agronegócio, dentro da agricultura. Né? Então, esse é o sistema nacional. E a Embrapa, a principal missão é viabilizar soluções de pesquisa, desenvolvimento e inovação para a sustentabilidade da agricultura em benefício da sociedade brasileira. Então, essa empresa pública tem essa missão né, pensando na questão social, econômica, ambiental, para gerar, então, essas soluções tecnológicas é, para a sustentabilidade da agricultura. Então, a, a Embrapa ela foi fundada em 1973, né, ela hoje tem um quadro funcional de 10 mil empregados, 2.500 pesquisadores. Desses 2.500 pesquisadores, 2.100 são doutores. Né? É, esse é o nosso perfil. Temos sete unidades centrais administrativas, né, que ficam aqui, fica em Brasília, e temos 43 centros de pesquisas é, descentralizados né, em vários estados do Brasil. É, e também temos a atuação internacional na América, na Europa, na Ásia, é, na África, com algumas parcerias estratégicas é, a nível internacional. Então, esse é o escopo da Embrapa é, em termos de estrutura. É, como unidades da Embrapa, eu comentei que nós temos algumas unidades centralizadas ou administrativas e temos os, as unidades descentralizadas. Então, essas unidades descentralizadas, a gente fala que são os centros nacionais temáticos, tem os centros nacionais de produtos e os centros ecorregionais. Vou ilustrar aqui rapidamente o que, que seria. Né? Então, um centro de é, temático, por exemplo, Embrapa Recursos Genéticos e Biotecnologia, Embrapa Solos. Né, são centros temáticos. Os centros de produtos seria Embrapa Mandioca Fruticultura, Embrapa Milho e Sorgo, então são centros de produtos. E os centros ecorregionais regionais é Embrapa Cerrados, Embrapa Semiárido, né, Embrapa Amazônia Oriental, então são centros, é, vamos dizer, ecorregionais. Então, essa é a estrutura da Embrapa é, no Brasil, né, envolvendo então ações é, em cada região, né, em, em todos os biomas. Né, em vários estados da federação, unidades da federação. É, eu trabalho, então, na Embrapa Serrados, que fica aqui no Distrito Federal, né, é, em Planaltina. Então, essa é a unidade que eu trabalho é, atualmente, desde 2002. Bom, a Embrapa Serrados já tem um foco de atuação, né, basicamente envolvendo é, ampliar o conhecimento, a preservação e a utilização racional dos recursos naturais do bioma cerrado, eu falo aqui na, na fauna, na flora, né, na questão do solo, da água. Então, esse conhecimento e esse uso racional é um dos focos de atuação da Embrapa Cerrados, em pesquisa, desenvolvimento, transferência de tecnologia e inovação. Um outro foco é desenvolver sistemas de produção sustentáveis, buscando o equilíbrio entre a agricultura e o uso racional né, da dos recursos naturais. Então, a busca desse equilíbrio. É um dos focos né, da Embrapa Cerrado no sentido de desenvolver sistemas de produção sustentáveis. E, por último, talvez o que tenha um alinhamento muito forte com a parte de transferência, é realizar a inclusão produtiva, é, democratizando e dando capilaridade às tecnologias desenvolvidas pela Embrapa, considerando a importância e as particularidades dos pequenos, médios e grandes produtores rurais é, na nossa missão, que é o Cerrado. Então. Quando a gente pensa em transferência de tecnologia, a gente trabalha com pequeno, médio, grande produtor, porque todos têm a sua importância para o Brasil. E cada e pequeno, médio e grande tem as suas particularidades, que eu quero comentar ao longo da, da apresentação essa questão. E a inclusão produtiva: o que seria essa inclusão produtiva? É fazer com que as soluções tecnológicas possam levar qualidade de vida no campo. Então, pensando principalmente no pequeno produtor, é importante que ele use realmente as tecnologias e possa viver com dignidade no campo. Isso que a gente fala que é inclusão produtiva. Eu também quero comentar um pouquinho com vocês é, o que, que seria essa importância dessa inclusão produtiva pensando no Brasil. Bom, então, seguindo aqui o nosso sumário, quero falar para vocês um pouco sobre as diretrizes né, e estratégias da Embrapa para transferência de tecnologia. Eu comentei com vocês que nós temos 43 unidades descentralizadas né, em vários estados e regiões e biomas brasileiros. E, e no organograma dessas unidades da Embrapa, dessas 43, a gente tem uma estrutura né, de chefia adjunta de, de transferência de tecnologia. Opa, a Embrapa é uma empresa de pesquisa, mas a transferência de tecnologia ela é fundamental, ela é essencial... Para que as tecnologias cheguem até aos produtores né, e possam causar impacto positivo né, na economia, a questão social e ambiental. Então, toda a estrutura da Embrapa, todo o organograma das unidades descentralizadas, tem uma estrutura dedicada a ações de transferência de tecnologia, logicamente fazendo parcerias estratégicas para essa atuação. Eu quero comentar um pouquinho sobre isso. É, a Embrapa. Ela trabalha dentro do que a gente chama de um macro processo de inovação. Então observe aqui, ó. É, quando a gente pensa em inovação, existem algumas etapas importantes, né, para que a tecnologia realmente possa é, ser utilizada, ser adotada no setor produtivo e causar impacto. Então um primeiro passo importante é a gente falar de inteligência estratégia, estratégica e planejamento. Então, para você definir ações de pesquisa, desenvolvimento, transferência, é fundamental que você conheça a realidade do setor produtivo, as demandas né, para pesquisa, para desenvolvimento e para transferência. Então, essa etapa de planejamento é basicamente isso: essa interação e essa aproximação com o setor produtivo, para que as ações de pesquisa, desenvolvimento e transferência sejam planejadas ou sejam executadas com base na realidade do produtor com base na realidade do setor. Então, com base nessa prospecção de demandas é, é, junto ao setor produtivo, são realizadas ações de pesquisa, desenvolvimento, validação de tecnologias, transferência de tecnologia, tá vendo? Então, quando a gente pensa em inovação, a transferência é uma etapa fundamental. E por isso que a Embrapa, embora seja uma, uma empresa de pesquisa, ela tem ações e ela se preocupa muito com a eficiência ou, ou com o processo de transferência, né? Depois da transferência de tecnologias, aquela tecnologia vai ser adotada. Então, você tem que fazer um monitoramento dessa adoção, é o quanto que aquela te tecnologia está impactando no setor. Essa adoção vai gerar, então, os impactos né, positivos na parte econômica, social e ambiental. Então, a avaliação do impacto, a Embrapa também trabalha né, para monitorar e para avaliar as tecnologias que são desenvolvidas. É importante que essas tecnologias causem realmente impacto. Porque é dessa forma que a sociedade vai ver a empresa ou vai ver a empresa pública gerando, prestando serviços para a sociedade. Então, essa avaliação do impacto é importante, né? como prestação de conta pelo investimento que a sociedade faz na empresa pública de pesquisa e desenvolvimento. Né? Então, esse é o que a gente chama de um macro, macro processo de inovação, onde a transferência é um, uma etapa importante dentro desse processo. Né? então aqui estão as, basicamente as etapas que eu comentei com vocês a transferência de tecnologia também sendo uma etapa importante é, chegando ou culminando na avaliação de impacto então todo ano a Embrapa faz um trabalho de, de balanço social né, que é basicamente um cálculo é, do retorno que a empresa pública dá para a sociedade com base no investimento né, no último ano para cada real investido na Embrapa Houve um retorno para a sociedade de R$ 17,7 reais. Então, esse é o balanço social de 2020, é, que pode ser acessado todos esses balanços sociais dentro da página é, da, da Embrapa. E a transferência de tecnologia sendo uma etapa importante, então. É muito comum né, os produtores entrarem em contato com a Embrapa: ah, eu quero iniciar um plantio, ou eu quero iniciar uma atividade, é, a Embrapa pode nos ajudar? Então, o que, que como que funciona né? a Embrapa ela tem é uma empresa de pesquisa ela se dedica ao desenvolvimento da tecnologia é, pensando na dimensão que o Brasil tem como um país continental com mais de 6 milhões de propriedades rurais a estrutura da Embrapa ela não permite por exemplo o dia a dia para auxiliar por exemplo um produtor né, a fazer a sua atividade agropecuária Considerando a dimensão que tem o Brasil e o quadro funcional da Embrapa. Então, é, para realizar o dia a dia, né, é, os estados, as né, secretarias de agricultura, municipais ou estaduais conta, logicamente, é, os estados que têm essa preocupação em investir na parte de transferência, uma estrutura para dar essa assistência né, aos produtores de, em, em cada região do Brasil. E por isso que a Embrapa fala de transferência, mas por meio de alianças estratégicas. Então o que, que seria o uh, que, que seriam né essas alianças estratégicas estratégicas né Por exemplo uma interação com as Emater, né Emater DF, Emater Rio Grande do Sul Emater Rio Grande do Norte né? então tem algum, emater Goiás Emater Minas então são as empresas públicas de assistência técnica Então essas parcerias ou essa interação essa sinergia entre a Embrapa com a, as Emater, vamos dizer assim, as organizações até são muito importantes para esse dia a dia no campo. A Embrapa não vai fazer por causa da sua da sua estrutura o dia a dia, mas é, certamente vai contar com essas parcerias, né, ou com a, as ações importantes né, dessas organizações. A gente sabe também que as instituições de ensino pública e privada, né, também fazem esse trabalho de transferência. Então é outra parceria estratégica. Instituições de crédito muitas vezes a transferência ou o uso de uma tecnologia envolve o acesso ao crédito, então a gente acredita também que para ocorrer a inovação no campo é importante pensar nessa questão do acesso ao crédito, muitas vezes necessário para implantar ou para operacionalizar uma tecnologia. As organizações de agricultores e comunidades, isso facilita muito né? quando você tem uma associação, uma cooperativa, então isso facilita o, o, é, o trabalho da Embrapa quando a gente pensa em transferência. Muitas vezes a gente não consegue fazer a transferência para cada produtor, né, considerando 6 milhões de produtores rurais no Brasil. Mas quando tem uma cooperativa, né, com algumas centenas de produtores ou associações, isso facilita também a, as atividades de transferência de tecnologia realizadas pela Embrapa. Instituições e agências de governo, né, logicamente, também são alianças estratégicas, quando a gente pensa em políticas públicas, né, muitas vezes a transferência é para ter. É, efetividade tem que ter a questão das políticas públicas, né, organizações regionais internacionais, organizações não governamentais também, algumas delas têm trabalhos importantes quando a gente pensa em transferência de tecnologia, e logicamente instituições de pesquisa também estaduais, né? a gente tem vários, né, Instituto Agronômico de Campinas, né, é, o IDR Paraná, EPAGRE, Santa Catarina, algumas, inclusive algumas instituições de pesquisa estaduais, elas foram é, unidas né, com instituições de transferência de tecnologia, que é um cenário interessante, onde você tem a pesquisa e a extensão rural né, dentro de um escopo, dentro de uma instituição. E, logicamente, os fornecedores também são alianças estratégicas aí. Bom, em termos de estratégias de transferência de tecnologia, intercâmbio de conhecimento, a Embrapa faz a transferência de tecnologia propriamente dita. Eu sempre faço uma analogia com uma ponte, né? Então, a Embrapa levando alguma tecnologia para algum setor. O lançamento de uma cultivar nova, né, de uma fruta ou de um, de um cereal. Então, você faz aquela transferência mostrando aquela solução tecnológica né, por meio de um dia de campo ou por meio de uma palestra técnica. Então, vamos dizer assim, uma transferência direta que a gente faz é, para, para o setor. Nós temos também a estratégia que a gente fala de intercâmbio de conhecimento. Então, quer dizer, é como se fosse uma ponte de mão dupla. É, você leva uma tecnologia, mas você aprende também com o com setor produtivo. Né? Essa ponte de mão dupla, invariavelmente, é a forma mais adequada para se fazer transferência de tecnologia, porque muitas vezes existe uma realidade local. Né? Então, aquela tecnologia tem uma solução tecnológica, ela pode ser adaptada, ela pode ser validada com base naquela realidade. E esse intercâmbio do, do conhecimento científico e do conhecimento prático é, é muito importante, porque. É, se aprende de mão dupla, né, levando e trazendo experiências do próprio setor produtivo, para você ajustar aquela tecnologia, né, é, para, com base na realidade do setor. E temos também a estratégia que a gente fala de construção coletiva do conhecimento. Então, você não tem a ponte ainda, você vai construir isso junto com o setor, um exemplo, por exemplo, o um melhoramento participativo, né, para você selecionar cultivares adaptadas àquela realidade. Então, são algumas estratégias né, de transferência de tecnologia com base, basicamente, nesse intercâmbio de conhecimento. É, Para isso, esse intercâmbio de conhecimento, essa construção coletiva e a própria transferência de tecnologia, propriamente dita, é fundamental o que a gente fala de aproximação das empresas públicas com o setor produtivo. E aqui eu trago um exemplo, uma expedição SAFRA que nós fizemos em 2016, em parceria com a Emater DF. Secretaria de Agricultura do DF, e em um contato direto com o produtor que produz soja, milho, é, culturas irrigadas aqui na região, primeira, segunda, terceira safra. Então, foi feito um trabalho de levantamento né, de demandas para pesquisa, para transferência e para ações de políticas públicas. É um exemplo né, é, de como essa transferência de tecnologia tem sido feita é, na Embrapa, né, com as parcerias estratégicas e com essa aproximação com o setor produtivo. Aqui um outro exemplo, uma outra expedição Safra, né, que foi feita também em parceria com a Emater DF, é, com aproximação com os fruticultores, onde foi feito um trabalho de levantamento também de demandas para pesquisa, para extensão rural, para políticas públicas, é, com base é, na cadeia produtiva do maracujá e outras frutas, né, pensando também nesse princípio da adoção e do impacto das tecnologias desenvolvidas. Então, essa aproximação com o setor é muito importante. Um outro exemplo são as reuniões técnicas né, que a gente faz, é, pelo menos duas, três, quatro por ano, em parceria também com a Emater, com o produtor rural. Então, é importante né, você ter a empresa de pesquisa, de extensão e o produtor rural é, juntos né, no desenvolvimento ou no ajuste das tecnologias que são desenvolvidas. É dessa forma que a gente consegue fazer uma transferência de tecnologia mais adequada e mais efetiva junto ao setor produtivo. A gente fala da Embrapa também que a gente tem uma, uma, uma estratégia que seria a formação e a capacitação de agentes multiplicadores. Eu comentei com vocês que não tem como a Embrapa, por causa da estrutura, fazer a, a assistência no dia a dia do produtor, de forma individualizada. Mas a gente trabalha forte na questão que a gente chama de agentes multiplicadores: são técnicos, são engenheiros agrônomos, são consultores, né, são agentes de Emater, de é, são estudantes né, que também. São formadores de opinião, então a gente tem esse trabalho nessa capacitação, na formação dos agentes multiplicadores. Isso a gente faz por meio de palestras técnicas, tem vários instrumentos de transferência que a gente faz isso, né? Questão de cursos também, agora com o uso das plataformas digitais, tem facilitado bastante. Então a gente acredita que vai avançar muito em termos de capilaridade das informações ou das soluções tecnológicas que são desenvolvidas pelas instituições de pesquisa, né? Então. É, são algumas ferramentas que a gente, que a gente utiliza nessa formação. É, pensando em plataformas né, digitais, a Embrapa tem uma plataforma corporativa chamada eCampo, que é uma vitrine de capacitações online, que a Embrapa tem na sua estrutura é, da homepage, onde tem vários cursos disponíveis, a grande maioria de forma gratuita, né, para acesso a esses formadores de opinião, esses multiplicadores com relação a, ao conhecimento, né, de práticas e de, tec de soluções tecnológicas desenvolvidas é, pela Embrapa. A gente também, como instrumento, é, temos é, algumas ações, que a gente fala de é, montagem de vitrines tecnológicas, isso são feitos, na verdade, muitas vezes dentro das unidades de pesquisa e também em feiras, né, é, por meio de parceria público-privada, para montar, então, essas vitrines onde a gente leva uma cultivar nova, um sistema de produção é, de forma prática né, para esses agentes multiplicadores é, que fazem né, o contato ou têm essa interação com a Embrapa. Lançamos mão também das exposições tecnológicas, né? é isso em várias regiões do Brasil, existem essas exposições e, e a Embrapa normalmente faz um trabalho né, de divulgar as soluções tecnológicas desenvolvidas naquele ano, trazer as, as novidades com relação às soluções. Né? Outra estratégia, outro instrumento é a montagem de unidades demonstrativas, unidades de referência tecnológica, também muitas vezes em parceria com a EMATER, né, ou com cooperativas, com associações de produtores, onde se mostra né, a realidade ali de um sistema, e muitas vezes a transferência da tecnologia ela, ela é muito baseada nisso, né? É, ver para crer, né, conhecer ali o processo na prática para realmente a transferência de tecnologia ser efetiva muitas vezes uma palestra ela vai ser insuficiente né, para mobilizar ou para mostrar de repente ao setor uma novidade tecnológica então a gente lança mão muitas vezes da montagem dessas unidades demonstrativas e de referência tecnológica então a questão atual né do uso dos recursos audiovisuais lembrar que tem alguns programas né, de interação tem um canal do YouTube também onde são levados as tecnologias feitos lançamentos e também agora uma linha muito forte que é o desenvolvimento de aplicativos via celular né hoje cada vez mais o produtor tem acesso à internet por meio dos smartphones então é uma linha também importante que a Embrapa está trabalhando essa questão do desenvolvimento de aplicativos para auxiliar os trabalhos de transferência de tecnologia além dos programas também dia de campo na TV repórter em campo são alguns programas é, conexão ciência em parcerias também com com setores de, de televisão, para poder é, trabalhar essa questão do audiovisual como instrumento de transferência. A parte de comunicação é muito importante, né? Quando a gente pensa nas matérias jornalísticas, todos os instrumentos né, de dia de, de campo, de palestra, de treinamento, essa comunicação ela é importante dentro da empresa. Aí, usando todos os recursos de TV, de internet, de rádio, de, de revistas, né? A realização também de eventos técnicos, seminários, encontros, lançamentos de tecnologias. Então, essa parte da comunicação ela faz parte da transferência de tecnologia dentro da Embrapa. Né? Temos também a nossa homepage. Né? Então, a Embrapa tem uma, uma homepage corporativa, é, onde tem é, algumas informações importantes basicamente, um acesso rápido que, por exemplo, as soluções tecnológicas que a empresa desenvolveu, é, livros e publicações. A Embrapa nos últimos anos tem feito um trabalho de democratização da informação. Então, a grande maioria é, das publicações da Embrapa são é, digitalizadas para acesso gratuito, né, pensando nesse né, desenvolvimento tecnológico para o setor produtivo. Então, todas as publicações podem ser acessadas, então, de forma gratuita dentro da página corporativa da Embrapa e também é, comentei com vocês a análise dos impactos da adoção das tecnologias, o que é o balanço social. Então, a página da Embrapa também tem essa prestação de contas para a sociedade brasileira por meio dessa avaliação do impacto do balanço social e do, da análise né, de adoção é, e de impacto de cada tecnologia que a Embrapa desenvolve. É, eu comentei com vocês que nós temos 43 unidades descentralizadas, então cada unidade descentralizada também tem a sua homepage. Né, aqui está a homepage da Embrapa Cerrados, né, onde tem é, atualizações diárias com relação a eventos que são, que são oferecidos, né, o acesso rápido também às publicações da Embrapa Cerrados, por exemplo, vídeos, palestras. Por exemplo, essa palestra, pelo fato dela de ter uma importância social também, e para mostrar para a sociedade, para o setor, como que a Embrapa realiza a transferência, ela já está divulgada. Né, na página da Embrapa Cerrados para acesso, para dar capilaridade para essas informações. Né? Nós também temos dentro da Embrapa, nós fazemos uso né, de outras plataformas como o Facebook, eh, também temos o Facebook corporativo da Embrapa e as unidades descentralizadas também têm o seu Facebook para interação. E outras mídias sociais, né, Instagram, o YouTube, né, a Embrapa também tem o seu canal do YouTube, o uh, flip, flip, com a, a questão das imagens, Twitter, né? então, a gente lança a mão dessas mídias sociais também para auxiliar o trabalho de transferência de tecnologia. Bem, pessoal, avançando aqui no nosso sumário, quero comentar um pouquinho da importância da ciência, da transferência de tecnologia, da agricultura brasileira. É, comentei com vocês, né? na década de 70, a, nossa, a realidade do Brasil era conviver com um cenário de escassez alimentar. Isso há algum, poucas décadas atrás, né? Mas a gente sabe que o investimento em ciência e tecnologia é, resultou num aumento expressivo da produção agropecuária no Brasil. Hoje o Brasil é o principal, um dos principais exportadores de alimentos, né? Então o Brasil na década de setenta é, importava é, alimentos e hoje o Brasil produz alimentos suficientes, né, para alimentar cinco vezes a população brasileira, né, exportação é, é suficiente para aumentar, para alimentar um bilhão de pessoas. Então é um cenário é uma mudança rápida em pouco tempo e isso é investimento em ciência, e tecnologia, né, isso a gente fala nas empresas, né, públicas e privadas de pesquisa e a gente fala também no empreendedorismo do produtor rural brasileiro. Então, é, essa, essa mudança de cenário é algo realmente transformador, né, quando a gente pensa hoje na pujança da agricultura, da agropecuária brasileira. E esse era o cenário. E aqui, essa outra linha mostra o aumento da área plantada. Então, a gente pode ver que houve um aumento muito expressivo da produtividade, da produção, mas o aumento da área não foi tão significativo assim. Então, quer dizer, houve um aumento da eficiência da agricultura brasileira, pensando na produtividade. Aqui, esse gráfico ilustra um pouco melhor, né? Aqui na década de 90, o um aumento aqui da, da produção, né? em milhões de toneladas. Hoje são mais 267 milhões de toneladas né? de, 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 de grãos. Né? Esse aumento, então, é, e no caso do aumento é, da área em azul aqui, não foi tão. Expressivo quanto ao aumento da, da produção. Isso é gerando, então, é, que foi propiciado pelo aumento da produtividade ou da eficiência. Essa linha vermelha aqui mostra que se, se a gente é, produzisse essa quantidade de grãos com essa mesma produtividade da década de 90, a gente precisaria de uma grande área brasileira. Então, o aumento da eficiência da, da agricultura impacta em uma diminuição da área, né, ou uma menor quantidade de área para produzir a mesma quantidade, esse é aumento da eficiência. Então essa área, né, que foi preservada, que a gente chama de efeito poupa terra, né, é uma área que pode ser destinada para outros fins, por exemplo, para preservação ambiental. Então o aumento da produtividade ou da eficiência tem um impacto econômico, mas tem um impacto ambiental também, porque você vai produzir uma mesma quantidade de alimentos em uma menor área isso vai reservar ou possibilitar o uso de outras áreas, por exemplo, a preservação ambiental. Com relação à economia ou à balança comercial, é impactante hoje o Brasil como principal exportador de vários produtos. E aqui a questão da balança social, é importantíssima essa questão econômica da agricultura brasileira. Ilustrando um pouco melhor aqui, o Brasil é o primeiro produtor e exportador de suco de laranja, de café, soja já é primeiro. Açúcar, cana-de-açúcar, açúcar propriamente do processamento, né? carne de boi, carne de frango, tudo primeiro lugar em produção e exportação. Milho, já somos, já somos o segundo maior exportador. Carne suína, quarto. Então, quer dizer, é muito impactante essa questão da agricultura ou da agropecuária no Brasil, né? o agronegócio de um modo geral. Né? Além dessa questão econômica, a gente sabe da importância social da agricultura para o Brasil. São, como eu comentei com vocês, mais de 6 milhões de imóveis rurais no Brasil. Então, imagina a importância social desses produtores, né? Que vivem no campo, produzem alimentos, né, circulam a economia, o dinheiro ali no município ou na região. Então, essa importância social também é muito forte da agropecuária brasileira. Aqui, pensando na sociedade ou no consumidor, né? Na década de 70, que era o preço da cesta básica, e com esse aumento da produção, você tem mais oferta. E isso impacta positivamente na diminuição do valor dessa cesta básica. Então, o consumidor ou a, o público da cidade também é beneficiado pelo processo de inovação no campo, né? por meio da ciência, da tecnologia, pesquisa, desenvolvimento, transferência é, de tecnologia. Ter né? que a questão de geração de emprego e renda. Então, é no setor primário de insumos, no campo, na indústria, no atacado, no varejo. Então, a agropecuária tem essa importância social também importante na geração de emprego e renda. Avançando aqui no nosso sumário, comentar com vocês um pouco da inovação como objetivo final né, das ações de pesquisa, desenvolvimento e transferência de tecnologia. Para isso, pensando na inovação, é importante que a gente tenha um planejamento. A médio e longo prazo. Então, a Embrapa trabalha com um plano diretor, né, que é, a cada ano ele é revisado. Então, hoje nós temos um plano, o sétimo plano diretor da Embrapa, que é um planejamento 2020 a 2030, né, onde são traçados né, objetivos estratégicos na gestão, objetivos estratégicos finalísticos, pensando em pesquisa, desenvolvimento e inovação. Logicamente, os valores da empresa, inovação, excelência, sustentabilidade, a conectividade, né, o respeito ao setor produtivo, né, então são alguns valores e tudo isso impactando, né, na agregação de valor, na aumento da produtividade, na né, inclusão produtiva, como eu comentei com vocês, né, a redução de custo e sustentabilidade da agricultura. Então esse é o planejamento 2020-2030 da Embrapa pensando em cada um desses objetivos que eu vou comentar rapidamente com vocês a questão desses objetivos, né Finalísticos, pensando nas ações de pesquisa, desenvolvimento e transferência de tecnologia. Então, vou comentar um pouquinho sobre esses objetivos né, estratégicos aqui, quando a gente pensa em ações de pesquisa, desenvolvimento e transferência de tecnologia. Questão de biomassa, resíduos, bioinsumos e energia renovável. A gente, hoje, está vivendo né, um cenário de aumento né, do petróleo internacional, então, quer dizer, cada vez mais a gente precisa investir né, no biodiesel, na questão da, da, do, da, do etanol, é, a bioenergia né, de uma forma geral. Quando a gente pensa também na produção de biomassa, de resíduos e de bioinsumos, então é uma linha importante para avançar 2020-2030. Novas tendências de consumo e agregação de valor. A gente sabe que hoje tem a questão da rastreabilidade, é, a exigência do consumidor por produtos cada vez mais saudáveis, né? então aí tem o um cenário da agricultura orgânica, agroecológica que tem o seu nicho importante, né? tem consumidor disposto a pagar um pouco mais por essa questão é, desse nicho, tem a questão de certificados, de certificações, por exemplo a produção integrada né, que é uma política pública que o Brasil agora está investindo muito em levar as boas práticas agrícolas para os sistemas de produção, então o certificado Brasil certificado agricultura de qualidade ou produção integrada é um, uma das políticas públicas quando a gente pensa é, em tendências né, para levar é, essas boas práticas agrícolas para o setor. Questão de dados e informações dos recursos naturais, a gente sabe que a agricultura ela tem um impacto né, na questão de área, questão do uso da água, né, da fauna, da flora. Então, é importante que a gente tenha todo dado, todas as informações para que esses recursos naturais pode, possam ser utilizados de forma racional. Então, é um desafio importante né, que a Embrapa tem é, em monitorar, é, em avaliar, em preservar os recursos naturais, pensando na sustentabilidade é, da, do agronegócio ou da agricultura no Brasil. Competitividade e sustentabilidade. A gente sabe, aqui, sabe que existe um mercado hoje cada vez mais competitivo né, no mundo. Então, é importante que a agricultura brasileira não seja simplesmente. Altamente produtiva, mas que tem eficiência, né? competitividade, pensando também nas futuras gerações, pensando então na sustentabilidade dos sistemas, onde você possa produzir com alta produtividade, mas com sustentabilidade dentro do sistema. Né? Então, essa foto aqui é emblemática, onde você tem aqui né, a produção agropecuária, mas aqui em volta é, o ambiente preservado, né? pensando então nessa questão do equilíbrio entre a agricultura. E o meio ambiente. Né? A questão de segurança e defesa zoofitossanitária: quando a gente pensa na, na agricultura, é importante. Nós temos pragas e doenças quarentenárias, que a gente tem que fazer toda a vigilância para evitar que essas pragas e doenças né, entrem realmente no Brasil e possam impactar né, de forma negativa. Então, é, ter, é feito todo um controle no Ministério da Agricultura também com essa questão de segurança e defesa zoofitossanitária. E a, e a pesquisa pode contribuir, tem contribuído dentro dessa linha também. O desenvolvimento regional e inclusão produtiva, eu, dentro da, da parte de transferência de tecnologia, eu posso dizer que é uma preocupação é, muito, muito forte na Embrapa, pensando que nós temos né, mais de 6 milhões de imóveis rurais e 80% desses imóveis rurais não têm, ou esses produtores não têm uma fonte de renda Sustentável e estável ao longo do ano. Então, nós estamos falando aí de 3, 4 milhões de produtores rurais com, com essa situação né, de insustentabilidade. Então, esse desenvolvimento regional ou a inclusão produtiva, quando a gente fala em transferência de tecnologia, é um forte é, objetivo né, para a gente levar dignidade para esses produtores, muitas vezes, muitos deles, a maioria, pequenos produtores. Né, que precisam de alternativas tecnológicas para viver com dignidade no campo. Então, é um foco também importante. Né? A questão de enfrentamento de mudança de clima na agropecuária: a gente, né, é uma realidade, a questão de emissão de gases né, de efeito estufa, é a questão do carbono, emissões de carbono, a gente sabe que isso impacta realmente na questão ambiental e nós temos que buscar na pesquisa né, sistemas de produção. Mais sustentáveis, que emitam menos gases de efeito estufa, que possam fixar o carbono, né, emitir, evitando também a emissão na atmosfera. Então, o desenvolvimento de sistemas é, de produção é, menos impactantes do ponto de vista de emissão de gases. Então, é, é um outro foco importante, pensando em 2030, 2020, 2030. Questão de automação de processo, agricultura de precisão e digital é outra linha importante pensando né, na otimização dos sistemas, a mecanização, é, o uso das, das, da informação, e principalmente pensando né, na capilaridade hoje, o acesso à internet. Então, é um processo, é, uma linha, um objetivo também importante, pensando nesse planejamento. Todos esses objetivos, então, o que se espera né, de uma empresa pública é realmente o impacto. Na agregação de valor dos produtos, no aumento da produtividade, na inclusão produtiva, né? Eu estou é, enfatizando com vocês porque é um dos focos da transferência de tecnologia. Redução de custos e sustentabilidade da agricultura. Então, é, aqui tem a, a, o link, né? Onde é, pode ser acessado todos esses balanços é, sociais que a Embrapa faz anualmente como prestação de contas para a sociedade. É, avançando aqui, pessoal. A questão da, dos exemplos de tecnologias de inovação que transformaram o Brasil. É, não posso deixar de falar do melhoramento genético de plantas e animais. A Embrapa, hoje tem em torno de 80, 78, 80 programas de melhoramento genético envolvendo as mais variadas cadeias produtivas. Né? Então, esse aqui é um panorama geral dos programas de melhoramento genético que são realizados na Embrapa. E parceiros, né, por meio de parcerias também, para desenvolver cultivares mais produtivas. Com maior tolerância a pragas e doenças, mais adaptadas a cada região do Brasil. Então, é, com certeza, ao longo da sua história, ou ao longo da história da agricultura brasileira, o melhoramento genético de plantas e animais é um carro forte dentro da empresa e fundamental é, para esse desenvolvimento da agricultura brasileira. Aí vamos dar alguns exemplos: a soja, né, os cultivares, sistemas de produção, a soja era plantada só no Rio Grande do Sul. É, hoje ele é plantado do Rio Grande do Sul até Roraima, né? então com certeza o desenvolvimento de cultivares mais adaptadas, né? principalmente a regiões de, de menor latitude, sistemas de produção, a parte fitotécnica, né? fixação biológica de nitrogênio dentro do sistema de, dentro da cadeia produtiva da soja, então foi muito importante para esse avanço, né? a questão do trigo está seguindo o mesmo caminho da soja, né? tropicalizando né? recentemente Houve, foi batido né, o recorde mundial de produtividade por hectare por dia é, aqui na região é, central do Brasil, é, por meio, utilizando sistemas de produção e cultivar a BRS 264 desenvolvida pela Embrapa. Então, é um motivo de muito orgulho essa questão desse recorde de produtividade mundial que foi batido aqui no Brasil. A fixação biológica de nitrogênio é uma tecnologia também muito impactante. Para vocês terem uma ideia... A estimativa de retorno dessa tecnologia é próximo de 17 bilhões de dólares por ano. Né? O orçamento da Embrapa é menos de 1 bilhão de dólares, né? 3,7, 3,8 bilhões de reais. Então, só essa tecnologia ela paga 20 a 25 vezes né? o orçamento destinado à Embrapa. Para vocês terem uma ideia da importância da ciência e da tecnologia. Para a agricultura brasileira. Então, o investimento ele é mínimo, pensando no retorno é, que se dá com relação às tecnologias. Caracterização, manejo, conservação do solo e da água, aqui eu trago outro exemplo, que é o plantio direto, né? uma, agricultura, uma tecnologia essencialmente brasileira, tropical, que revolucionou a agricultura, né? permitindo duas, três safras por ano, preservando, conservando o solo. É, Otimizando a questão do, da água, melhorando a infiltração, o reabastecimento dos lençóis freáticos né, com, a, com a pluviometria, com, a, com as chuvas. Então, quer dizer, é uma tecnologia que realmente revolucionou a agricultura brasileira, a questão do plantio direto e todas as práticas né, de manejo e conservação do solo e da água. Né? Correção e manutenção da fertilidade dos solos, né? ah, até pouco tempo atrás, a gente tinha o um cerrado. É um ambiente totalmente inóspito porque o solo tem problema de alumínio tóxico tem problema de acidez tem baixa é, capacidade de fornecimento de mato e micronutrientes para as plantas então através da ciência foi desenvolvido toda a questão das práticas de correção da acidez neutralização do alumínio né, fornecimento de mato e micronutrientes seja via solo seja via água da irrigação então com certeza uma tecnologia também que revolucionou agricultura, principalmente pensando nessa região do cerrado, né, é, que foi desenvolvida então é, todas essas práticas de manejo. A questão do zoneamento agrícola, é, é, com certeza uma tecnologia importante também que impactou na eficiência da agricultura para orientar o produtor a melhor época de plantio para cada região pensando em cada cadeia produtiva. Né? Então esses esses é, esse censureamento, o sensoriamento, zoneamento agrícola todo ano é revisado, melhorado. Para auxiliar o produtor na tomada de decisão e, logicamente, o acesso ao crédito. Então, você tem de diretrizes que vão melhorar a eficiência é, é, da, daquela, daquela, daquele plantio em cada região, né? possibilitando, então, o aumento do sucesso, considerando os riscos climáticos, ou uma série histórica dos riscos climáticos em cada região. Então, é uma tecnologia também importante que foi desenvolvida. Né? Manejo integrado de insetos, praga, doença, nematóides isso todo ano, né, a gente tem novos desafios, aparece uma praga nova, vamos pensar aí, de coverpa na soja apareceu, né, a questão de monilha no cacau, isso quer dizer, cada cadeia produtiva, todo ano existem novos desafios, então, para isso, nós temos que ter uma ciência forte, para dar uma resposta rápida aos problemas que são, que surgem a cada ano, né, o enfesamento do milho, vamos dar um outro exemplo de uma tecnologia que está impactando muito, né, um problema, né, que está impactando, e a empresa pública tem que dar uma resposta rápida para esses problemas, para dar uma, um equilíbrio, uma eficiência, né? uma, uma confiança ao produtor rural brasileiro. Integração lavoura, pecuária e floresta, um sistema intensivo de intensificação da terra, aumentando né, a eficiência de produção por área, conciliando a parte pecuária com a parte da agricultura, recuperando pastagens degradadas, né? sistemas menos que emitem menor quantidade né, de gás de efeito estufa, de carbono. Então, quer dizer, é uma tecnologia também que está avançando e mostrando a sua potencialidade para várias regiões do Brasil. Bom, pessoal, buscando, avançando aqui no final, a busca do equilíbrio entre o agronegócio, a sociedade e recursos naturais. Né? Então, a ciência, a transferência, busca esse equilíbrio né, da agricultura com os recursos naturais. E, e, esse é o grande desafio nesse avanço. E para isso, nós precisamos né, de alternativas. E tem que ser trabalhado de forma participativa, né, envolvendo uh, os produtores, o governo, os órgãos ambientais, as comunidades locais, né, utilizando critérios técnicos e ações profundas né, de pesquisa, desenvolvimento. É dessa forma que nós vamos avançar. Não é criando conflito entre a agricultura e o meio ambiente, e sim sentando na mesma mesa e buscando as soluções tecnológicas e as alternativas para buscar esse equilíbrio. Entre a agropecuária, a sociedade os recursos naturais. É dessa forma que a gente vai conseguir avançar nessa pauta tão importante. A questão da economia circular, cada vez mais impactante, cada vez mais importante, onde você tem todo o aproveitamento né, dos resíduos, né, recirculando, aproveitando os resíduos, não descartando simplesmente no, no ambiente, mas fazendo todo o processo né, de processamento, de distribuição e de aproveitamento desses resíduos dentro, dentro de, um, de um sistema de produção questão dos objetivos de desenvolvimento sustentável, então todas as ações da Embrapa, pesquisa, desenvolvimento, transferência, tem como radar a questão dos objetivos desse desenvolvimento sustentável, pensando também na questão econômica, questão social e ambiental. Então, as diretrizes também envolvendo uh, o atingimento desses objetivos do desenvolvimento sustentável. Algumas práticas importantes na agricultura, eu já citei algumas, né? integração lavoura-pecuária-floresta, questão do plantio direto, eh, a maneira correta de fazer o descarte das embalagens, recuperação de pastagens degradadas, toda a questão de rastreabilidade, de certificação, né? manejo da água para aumentar a eficiência do uso da água, bioenergia, comentei também alguma coisa, manejo integrado de pragas e doenças, onde você vai integrar diferentes estratégias de controle, manejo cultural, biológico, genético, controle químico, se for utilizado em último caso, não é isso? Porque aumenta o custo de produção, tem a questão do resíduo. Se for utilizado, utilizar produtos recomendados, é, respeitar o período de carência. Então, tem todo um conjunto de recomendações técnicas que você pode fazer para é, utilizar de forma racional os agroquímicos. Né? Fixação biológica de nitrogênio, comentei com vocês também, tratamento de resíduos. Então, é dessa forma que nós vamos buscar essa sustentabilidade da agricultura. Bom, pessoal, finalizando, os desafios da transferência de tecnologia no Brasil, com certeza passa primeiro pelo fato do Brasil ser um país continental e multidiverso, né? então imagina os biomas brasileiros, né? cada região tem uma sua particularidade, né? a sua realidade, e logicamente as pesquisas, as, as ações de transferência têm que ser feitas com base nessa realidade de cada região do Brasil, de cada bioma brasileiro. Então esse é um grande desafio, né? considerando é, essa dimensão continental do Brasil e a sua diversidade em termos de condições edafoclimáticas em cada uma dessas regiões. Outro desafio que eu tenho comentado, né? Então nós temos hoje mais de 6 milhões de imóveis rurais, né? No Cerrado, por exemplo, que é a nossa área tem mais de um milhão de imóveis rurais, que eu não tenho, como fazer a transferência de tecnologia para essa multidão, né, de produtores rurais. Então, não tem como fazer de forma isolada. É por meio de parcerias estratégicas, é por meio das, dos órgãos estaduais, municipais, de secretarias de agricultura, de transferência. É importante que o município tenha essa consciência de investir em transferência. É dessa forma que a tecnologia vai chegar, então, até os produtores rurais. Né? Inclusão produtiva tem sempre voltado nesse tema, porque uma coisa que incomoda a gente da, da pesquisa pública é, é ver milhões de produtores rurais vivendo em condições insustentáveis, né, ou simplesmente sobrevivendo no campo. E essa realidade a gente tem que mudar no menor curto prazo possível, né? Então a tecnologia muitas vezes a gente fala que não é o grande, é principalmente o pequeno, a tecnologia que pode realmente mudar a realidade desse produtor. Pensando em pequeno produtor, nós temos aqui eu sempre trago essa essa ilustração, porque o pequeno produtor nós temos diferentes perfis. De pequenos produtores. Tem aquele que é tecnificado, tem o seu, seu trator, tem o seu sistema ali, tem uma forte inserção no mercado. A gente tem pequenos produtores integrados a complexos agroindustriais, que normalmente tem uma fonte de renda. Muitas vezes as indústrias fomentam a produção daquela matéria-prima. Então, isso tem acesso a crédito e pode possibilitar isso. A questão de produtores tipicamente coloniais, muito comuns na região sul do Brasil, Minas Gerais, né? São aqueles produtores que têm uma boa base alimentar, porque ele tem horta, tem frutas, tem pequenos animais domésticos na sua propriedade, então a gente tem uma fonte né, de alimentos, e às vezes tem acesso a feiras. É muito importante que os municípios tenham esses espaços né, para o pequeno produtor levar a sua produção e vender diretamente ao consumidor. Isso faz muita diferença quando a gente pensa é, no acesso né, ao mercado. E, infelizmente, nós temos muitos produtores, né, milhões deles, que a gente fala que são semi um sistema semi-mercantil e marginalizado do processo. Então são produtores, né, que plantam ali uma pequena uma rocinha ali, produz uma fonte de renda muito instável, tem que muitas vezes trabalhar como diarista em outras propriedades para é, manter a sua produção. Então a gente precisa, né, dentro da pesquisa, da transferência de tecnologia, transformar esses produtores que estão marginalizados do processo em pelo menos um desses três tipos de produtores ou de pequenos produtores. Né? Então é o grande desafio da transferência de tecnologia. Transferência de tecnologia envolve agricultura, envolve meio ambiente, então quer dizer, tanto a prática, a recomendação técnica de um sistema de produção, mas sempre com a preocupação de usar de forma racional os recursos naturais a água. Né, respeitando o Código Florestal Brasileiro, preservando as áreas necessárias dentro de cada propriedade, utilizando as boas práticas agrícolas, que seria um conjunto né, de normas, eh, recomendações para promover a segurança das pessoas, a segurança alimentar, o meio ambiente, a segurança, e, no caso de animais, também o bem-estar animal. Então, a gente tem que pensar na transferência como essa, essas ações amplas, né, envolvendo as recomendações técnicas, as boas práticas e o uso racional dos recursos naturais. A gente sabe que não é só ciência né, que vai permitir essa melhoria de qualidade de vida no campo desses milhões de produtores. Ciência, tecnologia, inovação, mas também a questão da transferência da extensão rural, né, que é feita, deve ser feita a nível local, né, com envolvimento das secretarias estaduais e municipais de agricultura, mostrando a importância das ações de transferência. E, logicamente, muitas vezes as políticas públicas de acesso a crédito, né, de acesso ao mercado, abertura de mercado, para. A produção brasileira e a produção regional também. Então, agradeço muitíssimo essa oportunidade, é, aqui está o meu contato. Quem tiver interesse, tirar alguma dúvida, fico muito agradecido por esse honroso convite de estar com vocês aqui falando desse tema né, tão importante é, para a agricultura brasileira. Muito obrigado mais uma vez e estou disposto aí à disposição para alguma pergunta, caso eu possa responder. Obrigado, Fábio. É, eu fiquei encantado com a apresentação aí, é, imagino que quem já gostava da Embrapa, né, que a Embrapa é uma, uma instituição bastante simpática a todos, é, tá gostando ainda mais, né, pela, pela apresentação que foi feita, mostrou aí, acho que todo, é, passou um filme na minha cabeça aqui, né, de tudo que, que a gente aprende no curso e que a gente vai vendo aí ao longo do, da nossa trajetória, então, realmente, bastante importante é, essa sua apresentação, né. É. É, vou passar agora aqui algum, algumas perguntas que, que o nosso público, que nossos alunos fizeram, e aí a gente tem um tempinho ainda, vamos tentar ir até umas nove, dez acho que dá pra gente levar aqui okay. a, a Manuela ela faz uma pergunta aqui ela fala, no campo, a questão de inovação e tecnologia versus a mão de obra humana é, são inversamente proporcionais aí ela pergunta, se são inversamente proporcionais ou acompanha a necessidade humana tá aí embaixo a, a pergunta dela interessante é uma reflexão né, que a gente faz é, mas eu não vejo como inversamente proporcional eu acho que muitas vezes não é, um exemplo simples né uma, uma, um sistema de produção onde você vai levar por exemplo uma alternativa da fruticultura né vamos, vamos pensar isso uma inovação onde você vai produzir por exemplo uva no cerrado ou vai produzir é, é, eu dei o exemplo da uva porque a uva ela gera muitos empregos por hectare, né? Então, quer dizer, você vai levar uma inovação para uma região, por exemplo, que está crescendo a questão de uva aqui na região do Cerrado e isso é uma oportunidade de geração de emprego também né, para aquela região, mão de obra. Né? Então, algumas soluções tecnológicas, então, vamos pensar assim, de repente, na parte de mecanização, né? A Moela está querendo fazer uma reflexão em cima disso, onde você vai buscar a automação de alguns processos, né? É, desenvolvimento de máquinas cada vez mais independentes. Isso é uma tendência também de, da agricultura, principalmente na agricultura de, de grande escala. Né? Vamos pensar na produção da soja, do milho, né? do trigo. Então, é, os processos estão cada vez mais automatizados, né? com máquinas o cada vez também, mais. Né? Oi? O próprio algodão também. Algodão. Então, quer dizer, existe essa tendência também de, da agricultura em grande escala, né? de, de máquinas cada vez mais independentes. Então, é, você leva no caso nesse caso aí uma redução de uma mão de obra mais uma redução de uma mão de obra mais do, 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 da enxada do enxadão vamos dizer assim operacional mas uma, por outro lado né, a necessidade de uma mão de obra mais qualificada né, para você não só fazer essa parte mecânica né, mas entender as máquinas conhecer os processos né? é, então quer dizer é uma questão de você da qualificação da mão de obra também pensando na agricultura é, em grande escala em termos de planejamento. Então, eu, eu acredito que não. Eu acho que a tecnologia e a inovação, ela também vai trazer oportunidades de geração de emprego e renda, né? Pensando também em mão de obra qualificada, é no campo. É, e eu faço só um adendo aqui, porque às vezes tem uma questão do grande produtor, né? Que às vezes hoje na mídia a gente tem uma, uma principalmente na sociedade, alguns formadores de opinião em mídias sociais falando mal. Né, do agronegócio, dos agricultores rurais brasileiros. Isso realmente incomoda, porque é importante que a pessoa conheça realmente a realidade. Vamos pensar de grande produtor, eu conheço, tem vizinhos, né, é, grandes produtores rurais é, aqui na região do Cerrado, né, que muito, na década de 70, eles chegaram no Cerrado para desbravar essa região inóspita, é, moraram em lona com a família, às vezes com um filho pequeno. Hoje eles prosperaram, alguns deles, né, muitos. É, ficaram no meio do caminho, mas muitos prosperaram por causa da sua persistência, por causa do seu suor. Né? Então, a gente tem que considerar, quando a gente pensa em transferência, e quando a gente pensa na Embrapa, em instituições gerais, é primeira coisa o respeito ao grande, ao pequeno, ao médio produtor. Todos têm a sua importância econômica, social, é. Pensando no meio ambiente também. Então, uma, uma mensagem importante que a gente traz é o seguinte: é sempre tratar a agricultura, o agronegócio, a, a agropecuária de um modo geral, e principalmente o produtor rural com respeito. Né? Isso é o mínimo que a gente pode fazer dentro de um país onde a agricultura é, é uma vocação né? a agricultura é a vocação do Brasil. Então, isso tem que ser valorizado dentro da nossa sociedade. E aí, cada dia, a gente tem procurado levar né, essa visão. Né, para muitas pessoas que às vezes são formadores de opinião e falam mal da agropecuária brasileira. Né? Então, isso é, não é bom para o Brasil, não é bom para a sociedade, né, esse tipo de posicionamento, às vezes preconceituoso, né, pensando na, na agricultura de um modo geral. Né? Bonitas palavras, Sábio, muito bacana ouvir isso aí de, de você. A Manuela fez uma outra pergunta aqui, mas eu vou passar para outra, depois eu volto para dela aqui, se der tempo. A Rebeca comenta que antes víamos o êxodo rural. Agora estamos vendo o inverso, graças ao acesso facilitado à informação. Mais um comentário, né? É, a Nathani, ela pergunta como a transferência de tecnologia tem ajudado o pequeno produtor. É, acho que você comentou um pouquinho já, né? Mas pode responder ela aí para gente. Ah, perfeito. Eu acho que a questão da tecnologia, né? Muitas vezes você é acha assim, ah, é para o grande produtor são as máquinas, são os processos. Mas a tecnologia ou a solução tecnológica às vezes são baseadas em processos simples, né? Vamos dar um exemplo é bastante prático quando a gente pensa, por exemplo, na fruticultura. Né? O acesso, por exemplo, a, a cultivares geneticamente superiores desenvolvidas por programas de melhoramento genético. Eu comentei com vocês que a Embrapa realiza em torno de 80 programas de melhoramento genético, desenvolvendo o quê? Cultivares mais produtivas, mais resistentes a pragas e doenças, mais adaptadas, com qualidade física e química, por exemplo, de frutos, melhor. Então quer dizer o pequeno produtor tendo acesso a esse material genético superior, isso pode impactar às vezes um aumento de produtividade duas, três, quatro, cinco vezes maior, simplesmente trabalhando uma semente com qualidade ou uma muda né, é, no caso da fruticultura com qualidade. então só dando um exemplo né, como a solução tecnológica ela pode impactar de forma positiva ao pequeno produtor. E pensando em genética, eu trouxe o exemplo da genética porque muitas vezes, a semente ou a muda representa 2% do custo de produção. Então, quer dizer, é uma tecnologia, um chip de tecnologia numa semente ou numa muda, que pode mudar né, o sistema de produção de uma forma positiva. Né? Uma tecnologia barata, né, que foi desenvolvida por décadas, às vezes, para chegar a cultivação, são 15, 20 anos, às vezes. Né? Então, só dando um exemplo de como uma tecnologia ela pode mudar a realidade de um produtor, e não necessariamente que é uma tecnologia cara. Né? então é um exemplo com relação a isso e com relação ao ex do rural né que foi colocado realmente é muito interessante essa visão né é, hoje em dia a agricultura está modernizando então é, e buscando né novas oportunidades para os filhos os netos dos produtores e é muito bonito ver essa questão dessa continuidade né da agricultura no meio rural nessa né? essa transição de, de gerações e realmente a tecnologia é impactante para isso. Porque se você não tem qualidade de vida no campo, a tendência é só aumentar o êxodo rural. Mas se você tem qualidade de vida no campo, pensando no pequeno, no médio, no grande o produtor, você vai ter o inverso, né, como foi colocado. São filhos que vão frequentar uma faculdade, né, um curso técnico e vai voltar para a propriedade para dar segmento ou continuidade àquele, àquela aquela atividade com mais eficiência, né, agregando mais valor, gerando mais renda. Né, possibilitando essa qualidade de vida no campo, que é um foco das ações de transferência de tecnologia. Bacana, Fábio. Se eu estiver falando bobagem aqui, você me corrige. Mas é, em relação ao pequeno produtor, eu vejo muito a Embrapa também trabalhando com culturas que às vezes a iniciativa privada não trabalha, né? E até no caso do milho mesmo, é, às vezes a iniciativa privada está mais focada em híbrido simples, híbrido duplo, triplo, né? Voltado para alta tecnologia e a Embrapa atua. É, produzindo aí variedade de polinização aberta e trabalhando com culturas, né, como a mandioca, enfim, com outras culturas que às vezes a iniciativa privada não dá tanta importância e que é importante essa manutenção, né, é, essa evolução constante do melhoramento genético nessas outras espécies também. Né? Ô Ricardo, e... você falou uma coisa importantíssima, rapaz, porque há alguns anos atrás a Embrapa sofreu uma grande crítica na mídia, é, na Folha de São Paulo, saiu alguma em algumas manchetes, né? que as cultivares da Embrapa estavam perdendo competitividade no mercado de sementes. Isso, basicamente, trabalhando nas commodities, né? a crítica foi em cima de soja, milho e algodão, principalmente. Né? E Então, isso causou realmente uma repercussão na época. né? Poxa, a Embrapa está saindo da sua essência e tudo, perdendo competitividade. E você colocou uma coisa importante, né? essa crítica foi em cima de soja, milho e algodão. Né? Mas a Embrapa trabalha 80% programas de melhoramento genético, muitos deles não, não são trabalhados na iniciativa privada. E pensando especificamente em soja, milho e algodão, o que, que aconteceu com a questão da, da lei das cultivares, a questão de registro proteção eh, de cultivares, houve um investimento da iniciativa privada no desenvolvimento de genética, o que é salutar. Né? A Embrapa não, com, não faz competição né, com os, os, as iniciativas Privada que desenvolve cultivares. É importante para o produtor ter um, um portfólio né, de cultivares cada vez melhores pra, para os seus sistemas de produção. Então, logicamente, para a iniciativa privada é, investir né, no desenvolvimento de genética, é porque tinha é, um caminho aberto por meio das ações de pesquisa da década de 70, 80, 90. Então, a Embrapa, como. É, as o sistema nacional de pesquisa Agro agropecuária, é bom sempre enfatizar isso, não é só a Embrapa, né? são as universidades públicas e privadas, é todo o um sistema de pesquisa nacional abrir os caminhos para a iniciativa pública, inv privada investir no desenvolvimento de genética, o que é ótimo para a sociedade brasileira, para o produtor rural brasileiro, então não tem competitividade, a Embrapa não está competindo. Logicamente que a Embrapa vai estar tá sempre no mercado. Então, soja está ali com seus 10%, milho também. Né? A gente não pode deixar o produtor vulnerável, né? simplesmente na mão né, de alguém, de repente, uma multinacional que desenvolve alguma genética. Mas, de maneira nenhuma, a Embrapa vai competir com essa multinacional, com essa iniciativa privada que está investindo também em ciência e tecnologia. Então, o investimento em ciência e tecnologia, seja público ou seja privado, é sempre benéfico para a agricultura, para a agropecuária brasileira. E a Embrapa não vai competir, ela vai auxiliar. Inclusive a iniciativa privada a desenvolver materiais cada vez melhores para os produtores. Acho que é importantíssimo esse recado que você passou aí, porque às vezes a gente vê como competidores, e não é isso. Né? É, Fábio, eu vou passar mais duas perguntas aqui, uma bem, bem simples e a outra, acho que precisa de uma reflexão mais da sua parte, para a gente fechar, tá? para a gente não ocupar o tempo da, da próxima palestra. Então tem aqui, como você sabe, aqui é uma semana acadêmica conjunta da agronomia e da medicina veterinária, e nós temos uma aluna que é a Eliane perguntando se tem é, vaga de estágio para alunos da medicina veterinária. E ela mesma, a própria Eliane, ela pergunta como é a relação da Embrapa e os países de fronteira com o Brasil, se eles também se beneficiam. Imagino que seja essa pergunta, né? Se eles também se Sim. beneficiam do, do que é produzido, né, da, da tecnologia desenvolvida pela Embrapa. Olha, com certeza, né, a, a Embrapa tem um programa de formação, estágios de bolsistas e estagiários. É, qualquer página pode entrar na Embrapa Serraz ou qualquer unidade descentralizada tem um setor específico para uh, atrair estagiários, bolsistas, né, para esse processo de formação. Então, hum, é, várias universidades são conveniadas, o ICESP é conveniado, então, pode ser, existem vagas né, para bolsistas, estagiários. Tem vários é, é, tipos, né, de estágio, tem o estágio obrigatório, né, onde é, desenvolve um trabalho em, em, em paralelo com a universidade, tem os estágios os estágio também remunerados, que é, é possível também dentro da disponibilidade de bolsas, né, para oferta. Então, convido vocês a visitarem a página da Embrapa, como um toda a Embrapa Serras, onde eu trabalho, que sempre tem oportunidades de estágios e bolsas. E as relações com os países de fronteira é essencial, né? Quando a gente pensa em defesas ou fitossanitária, né, não adianta nada o Brasil ter uma fronteira forte aqui no Brasil, se de repente uma praga pode entrar via é, uma fronteira seca, né, onde você tem um acesso mais é, fácil com relação aos países latino-americanos, sul sul-americanos, né, que então essa relação é, diplomática com os países é importantíssima, né, pensando não só em questão de barreiras, fito é, zoofitos sanitárias, mas também na questão comercial, né, de onde você possa também fazer o trabalho de comércio de, é, da agropecuária. Então essas relações diplomáticas são importantíssimas, né, com os países é, vizinhos, né, e os países também de outros continentes, né. Sempre bom é, desenvolver esse lado da, da cordialidade, da diplomacia, porque a gente sabe que hoje o mercado é globalizado, então a gente tem que ter é, esse cuidado, né. É, no estabelecimento das, das parcerias mercadológicas. Então, é importante, com certeza, esse relacionamento. O professor Felipe Brige me lembrou aqui no WhatsApp, agora, sem contar, da, da, da troca de recursos genéticos. Né? Ele falou da conservação, mas é, o intercâmbio né, de germoplasma também é, é bastante importante, é, não só com os, com os países de fronteira, mas mundialmente. É, Fábio, é, gostaria de finalizar aqui a nossa. Palestra, agradecendo mais uma vez aos nossos patrocinadores que estão acreditando né, no nosso evento e, e estamos cada vez maiores, a gente agradece muito a, a essa confiança, a esse apoio. Estamos trazendo é, é, excelentes palestrantes aqui, como o próprio Dr. Fábio Faleiro. Então, o, o ICESP agradece essa oportunidade de estar contribuindo para a formação dos nossos alunos, essa parceria contínua estabelecida entre ICESP e Embrapa. Então, ficamos muito satisfeitos. Tem muitos elogios à palestra aqui no, no chat. Pode acompanhar, né? É, tivemos outras perguntas aqui também, é, que podem ser repassadas ao e-mail do Fábio, tá, pessoal? O, o Anderson até pediu para comentar aqui sobre é, sementes que, que chegam por, por, por correspondência aqui, né? Enfim, é, mas daria bastante tempo para discussão. Tá? Então, agradeço todas as perguntas aos alunos que participaram. É, agradeço ao Fábio mais uma vez e... É, muito obrigado. Fábio. Se você dar uma palavrinha de, de encerramento para a gente, uma mensagem para os nossos alunos, obrigado. Ricardo, eu que agradeço viu, o convite, de estar aqui com vocês foi bacana. As perguntas realmente muito boas, né? Foi uma interação interessante. É, agradeço. Parabenizo a comissão organizadora do evento por estar levando, por estar trazendo, né, esses temas é, para os estudantes. Eu acho que é sempre importante, sabe, dar essa aproximação né, da academia com o setor produtivo, né, com as empresas de tecnologia. É, e eu fico muito agradecido pelo convite, é, parabenizo novamente a todos e desejo a todos os estudantes aí um, um excelente evento. Tanto que está tá finalizando hoje, né? Isso. Então agradeço essa oportunidade de estar com vocês aqui hoje. Obrigado, Fábio. Abraço e até a próxima palestra, pessoal. É agora às 9h20, a gente tem, tem mais uma palestra e conto com a presença de todos vocês. Até mais.